vendo vocês. Então, solta a vinheta! Logo mais a gente tá fazendo um vídeo com esse amor lindo. Vai lá, oi. Oi, gente. Ele vai tomar banho. Tomar banho, nego. O nome dele é Peter. E daqui a pouco, depois, né, a gente vai fazer um vídeo tag com ele. Então, beijão. Espero que vocês gostem do meu canal. Cliquem em gostei aqui. Dá um like aqui. Se inscrevam aqui. E compartilhe aqui. Então, beijão.